Sim, mais uma. E só porque todos vocês têm tanto bom gosto. Agora essa começa muito tempo atrás, em um oásis no deserto, muito longe. Um lugar com mistérios, maravilhas e um templo de um deus oculto. O guardião deste templo era um homem orgulhoso. Ele não era rei, mas parecia ser um protetor de uma sabedoria sagrada. E este protetor tinha uma esposa, uma erudita, que passava os dias lendo tomos antigos e decifrando os segredos do deserto. Eles tiveram um filho juntos e pretendiam transmitir a ele todo o seu saber e aptidões. O menino seria uma união do amor deles. Mas então teve um dia que o rei daquela terra chegou para tomar o templo para si. O protetor resistiu. Na batalha que se seguiu, o menino foi morto e o templo foi tomado. Repletos de tristeza, o protetor e a erudita se separaram. Um rei que mata uma criança é um ergue. Eles tinham que matá-lo. Pois é. Mas por muito tempo, o protetor e a erudita seguiram caminhos solitários, buscando uma forma de vingar seu filho. Mas na solidão, eles encontraram apenas angústia e sofrimento. Isolados, só lhes restava chorar e fustigar o próprio destino. Depois de anos em vão, eles se reuniram mais uma vez para lamentar o fracasso. Eles se abraçaram como na juventude. E nesta reunião, perceberam o que estava faltando. Apenas a união que havia gerado seu filho levaria à vitória dos dois. Então o protetor ensinou a erudita a lutar, cavalgar e procurar. Enquanto a erudita ensinou ao protetor sabedoria e conhecimento profundo. Treinando e estudando, os dois se tornaram inseparáveis, movendo-se, comendo, dormindo como um só. Nunca eram vistos sem o outro. Até que um dia, eles se encontraram na encosta. Tinham aprendido tudo o que podiam. Ela com ele, ele com ela. Neste momento, eles se beijaram e se separaram. Ela viajou para o leste e ele para o oeste. Nunca mais foram vistos. No entanto, dizem que uma vez por ano, duas águias se encontram naquele mesmo lugar, demorando-se a contemplar o mar. Os moradores da região gostavam de ver as águias, pois são um presságio, um símbolo de proteção. Eles se transformaram em aves, como Loki em Salmão. Talvez. Outros dizem que as águias eram os filhos deles, nascidos de um amor que nunca resistiria. Mas quem pode ter certeza? Que história comovente. Fantasiosa, mas muito sincera. Eu? Fantasioso? Todas as minhas histórias são, em sua maioria, verdadeiras. Randvi, você está bem? Parece meio distante. Estou. Só meio cansada, mas bem o suficiente. Vamos dar uma olhada no mapa? Só se você me contar qual o problema. Ah, acho que eu me sinto meio presa. Nesse lugar, nesse assentamento, nessa vida. Não posso ajudar com sua vida nesse momento. Mas posso te tirar desse lugar. O que me diz? Não sei. Tem muito trabalho a ser feito ainda. Para! Esquece as alianças e a responsabilidade por algumas horas. A gente podia dar uma volta até Cambridge ou algum lugar aqui perto para mudar de ares. Parece agradável. E longe demais para eu considerar agora. Mas agradeço, Eva. Talvez outra hora. Então, do que é que precisava? Quero ver o mapa da aliança. O que há em Yorkshire?
Halfdan, filha de Ragnar, conquistador do norte, mandou saudações. Deseja encontrar Eivor Marca de Lobo pessoalmente. Jarl Halfdan. Ouvi o nome desse homem tantas vezes que sinto como se já o conhecesse. No momento, ele está enrolado em uma guerra com os Pictos das Colinas do Norte. Suspeito que queira seus conselhos. Ou seu machado. Se tiver interesse, ele pediu para encontrá-lo no acampamento de batalha. Tenho a localização aqui. Vou imediatamente. Muita cautela, Eivor. Yorkshire está em guerra com os Pictos, um clã orgulhoso que vive para lá do muro romano. Dê uma olhada, Sunil. Estão todos bem? Ajudem os feridos e gravem o nome de todos. Ninguém vai ficar para trás. Muito prazer, Eivor, amigo de Corvo. Aí está um rosto que eu já vi antes. Faravid, nos conhecemos em York, no banquete de Yu. O massacre de Yu, pelo que lembro. O que traz você aqui? Uma convocação do Jarl Halfdan. Ele está por aqui? Estava, mas os Pictos nos atacaram. Fomos separados. Mais um ataque das colinas. Circulem! Cuidado com a retaguarda! Pictos. Eles não vão gostar de ver gente como eu. O cansaço se tornou. Escolheu a morte. Toma essa parte de você! Thank you.
para o caminho e nós cuidamos da sua retaguarda. Você está ferido? Eu vou vir. Se morrermos hoje, à noite bebemos com Odin. Seja o que for, a vitória é nossa! Você me deve sua vida, velho amigo. Outra vez. Halfdan, filho de Ragnar. Nos conhecemos na fornalha da guerra. Um bom sinal. Não conheço você. O novo servo do Faravid? Eu sou Eivor, do clã do Corvo. Eivor, sim. Lá da Mércia. Criou reis com meus irmãos Ivar e Uba. E Confinir na Anglia Oriental. Pelas histórias, meu medo era que você fosse mais alto. Esse não é um medo comum para você, imagino. Então você atendeu ao meu chamado. Mas a hora não é boa, como está vendo. Muitos aqui estão exaustos, feridos, com sede. Faravid, ordene a construção de piras para os mortos. Pode deixar, meu Jarl. Não aqui, não agora. Daí vamos a Doncaster para a festa da vitória! O filho mais velho de Ragnar Lothbrok é o que diz. O que você achou dele? Uma atuação heróica. Ele causa uma primeira impressão forte. Do jeito que ele gosta. Bem-vindo a Yorkshire, amigo. O prazer é meu, Faravid. Queria que seu Jarl fosse tão hospitaleiro. Vou ter que ganhar a confiança dele. É por isso que veio aqui? Para ganhar a confiança de Halfdan? Para sentar à mesa dele? Já tenho a minha mesa. O que quero são vínculos de amizade com os novos lordes da Inglaterra. Entre os quais você se inclui, eu suponho. Eu busco um aliado, não um senhor. Bom, existe apenas um lorde da Nortúmbria. Você ouviu, Jarl? Pegue o equipamento e comece a cavar. Ele está em Doncaster, o castelo imponente perto do rio. Os gigantes romanos se superam com esta fortaleza. Onde que o Jarl Halfdan mantém sua corte?
pictos são traiçoeiros, mestres das trapaças. Vestiam como gansos. Nada disso. Sou Moira de Wiki, a herborista do Halfdan. Ele está doente e faço o que posso para dar alívio e esperança. Eu vi ele lutar. Ele parecia bem de saúde. Em parte, graças aos meus tônicos calmantes. Se me der licença. Por favor, Lady Moira. Minha esposa está doente. Vou atendê-la logo, prometo. Mas o Halfdan precisa de mim agora. Demoliremos eles na primavera, e não antes. Esse é o plano. Mas minha gente sofre dia após dia. Sua gente? Você governa algum reino falso debaixo do meu nariz? Nossa gente sofre com esses saques brutais no inverno. A guerra tem que acabar. Essa é minha prioridade. O momento de atacar é... É quando digo para atacar. O martelo do Halfdan protege esta terra. Diga isso ao meu povo, Rei Risha. Como desejar, Milord. Quem está aí? Se aproxime. Halfdan, filho de Ragnar. Meu braço veio ao seu chamado. Obrigado pelo seu tributo, Eivor Marca de Lobo. Conheço bem as suas batalhas e feitos. Pelo que cantam os Escaldos, você é o herói de York. E não é por pouco. Eivor botou ordem na cidade quando o rei Risha não conseguiu. Dizem que você erradicou uma gangue de ladrões e traidores. Não sozinho, mas eu liderei o ataque. Você entregou minha prata para os Cheors de York. Para homens e mulheres que precisavam. Foi tolice. A prata nem deveria ter saído do tesouro do rei Risha. Tento não me arrepender das minhas escolhas em épocas de guerra. Concordo. Toda indecisão é apenas um entrave para a vitória. Não me arrependo de deixar Faravid liderar o ataque contra os Pictos, apesar de Eivor ter ganhado o dia. Eivor e eu derrubamos eles, Halfdan e Al, para você chegar, furar alguns corpos e proclamar uma vitória gloriosa. De Odin. Eu não estaria sem seu martelo, grande Al. Peço que aceite que sua parte dos espólios nós vencemos hoje. É mesmo uma lindeza. É franco, creio eu. O que você acha, Eivor? Cálice de vinho é coisa de romano ajoelhado. Prefiro um chifre de hidromel. Há sabedoria neste danês, Faravid. Com sua licença, senhor. Preciso voltar ao acampamento. É uma viagem longa e fria. Um cão de glória risonho de duas caras. Milord, na sua convocação você disse... Shhh. Não aqui, não agora. Dance, cante, encha a cara. E depois me encontre no topo desta torre de pedra. Lá vou eu narrar uma história de amizade e traição. Uma história velha como o mundo. Ele devia beber um pouco. Não aquele vinho amargo dos francos. Vou avisando, Cheor. Já martelei pregos e estrangulei tubarões com os meus punhos. Ainda quer brigar? Você pode ser forte e ágil, mas é apenas o mais justo que vence uma luta. Estou aí, irmãos! Oh, eles estão...
Vem! Saco de sangue! Você lutou bem, guerreiro. Mas sua lenda termina aqui. Sem nome para lembrar. Aqui, Dani. Minha sorte transborda como a maré do oceano. Só o destino pode me impedir de ganhar. Então venha ver. Qual destino esses dados guardam para você? Quer testar suas habilidades no Orlog? Como Thor engoliu os oceanos, eu posso entornar muitos chifres e secar todos. Alegação ousada. Vou beber a isso. Não fique fingindo. Partida de dados. Hey, Risha. Ah, Eivor. Sua perspicácia faz falta no Conselho de York. Eu estou lá em espírito. Você nos emprestaria sua sabedoria agora, se possível? Está difícil decidir como lidar com os Pictos do Norte. Responda ferro com ferro. É como se faz. É com uma festa que daneses preparam suas lâminas? Nós lutamos bem e vencemos. Amanhã vamos lutar de novo. Mas sempre é preciso tempo para celebrar. Me rendo à sua perícia. Em golpes, cortes e tal. Aproveite a festa, conselheiro. Mas Faravid é quem está por aí, lutando. Ai.
cães não querem ser yaos, mas eu sou um lobo. Não, um lobo rei. Ah, Eivor. Venha, deixa eu te mostrar algo incrível. Tudo isso. Nós conquistamos isso. Eu e ele. Juntos. Você alcançou essa fama. Venceu muitas batalhas na Inglaterra. Mas não sozinho, não. Bjorn, braço de ferro. O destemido Uba. Ivar, o desossado. Sigurd, serpente no olho. Grandes guerreiros. Meus irmãos. O é bom. E a luta é melhor. Mas a glória é imortal. Perdura eterna no salão dos heróis, altiva nos ombros da bravura. Juntos nós conquistamos. Juntos com meus amigos, meu clã. Faravid, acima de todos. Uma espada não faz um exército, Eivor. Até heróis precisam de amigos leais. Eu jamais perdi isso de vista. Jamais. Você tem espaço para mais um entre esses seus amigos? O que a amizade significa para você, Eivor? A amizade vai além das palavras. É um elo solene, uma corrente intacta. Pareceu uma volva falando. É uma magia, realmente. Você parece mais perdido que peixe fora d'água, Halfdan. Bateu uma maré ruim? A amizade pode se estragar, como carne velha. Depois de todos esses anos, ele ousa morder minha mão. Faravid, ele parece um homem bom e leal. Parece, sim. E o céu azul no inverno parece quente. Mas circulam rumores de homens pequenos tramando nas sombras. Você tem provas da traição dele? Ainda não. É aí que você entra na minha saga. Prove isso para mim. Descubra se Faravid foi desleal. Os juramentos podem vir depois. Me dê um ponto de partida. Um rastro para eu seguir. Vê isto? É de um unicórnio marinho. Uso para filtrar o hidromel e o vinho. Ouvi falar dessas criaturas. Elas nadam debaixo do gelo, além da beirada do mundo. E os chifres deles protegem contra venenos. Acha que Faravid pretende te envenenar? Receio que ele tentou. Inúmeras vezes. E fracassou em todas. Você não acredita, mas eu conheço ele. Os presentes em vinho, o sorriso barato, a inveja, as tramas. Descubra a verdade. Escave. Expõe a traição dele. Por que confiar essa tarefa a mim? Ritos do Aldo e da ninhada de ratos dele. Pode fazer igual aqui. Como uma boa espada, a honra tem dois gumes. Eu vou ajudar. Faravid já foi embora. Seguiu o rio acima até o acampamento. Entre no bando de guerra dele e desenterre a verdade. E se eu não achar nada? Se ele for um homem bom e leal. Melhor ainda. Melhor ainda. Parece justo. Vou descobrir o que posso e volto aqui, meu amigo. Não deixe Faravid te enganar. Ele está escondendo algo.